Estamos então no Tomás Pelaio com Fernando de Almeida, o diretor do agrupamento Tomás Pelaio. É hoje então a 21ª mostra, começou hoje, um evento importante aqui para a escola. Sem dúvida, não só para a escola como para todo o agrupamento. Eu diria que este tornou-se o evento do agrupamento, não é? Durante dois dias temos um cartaz muito diversificado de atividades. Arrancou às 9h30, conforme tiveram a oportunidade de testemunhar, presencialmente e online, porque também é uma vertente que nos últimos dois anos exploramos e que este ano densificamos ainda mais, que é também a cobertura dos principais momentos através do YouTube, da divulgação via YouTube e Facebook do agrupamento. Eu sublinharia o mote maior, que é: se não sais de ti, não chegas a saber quem és. Portanto, quisemos também em boa hora dar corpo à homenagem nacional que foi feita em 2022 no âmbito das comemorações do centenário do nascimento de Saramago. Portanto, como sabemos todos, um nome maior da nossa cultura e um vulto da nossa literatura. E também, desse modo, dar corpo aos muitos projetos que foram desenvolvidos pelas 21 escolas do agrupamento. É interessante, nós já pudemos ver um bocadinho, não digo tudo, porque realmente há muita coisa que ver, mas é interessante ver e assim as pessoas que visitam esta mostra também têm a possibilidade de perceber o que é que vocês vão fazendo aqui no dia-a-dia. Sim, eu convido toda a comunidade a visitar a mostra que está patente aqui, não só na Escola Sede, como também na Escola São Rosendo. E sublinho isto porque esta é outra das novidades. Aliás, se quisesse de forma muito simples desenhar o roteiro deste evento, eu diria que a grande novidade é exatamente esta dupla componente, ou seja, temos atividades aqui na Escola Sede em linha com o que tem sido habitual, mas a grande novidade é de facto termos também em paralelo diversificadas atividades e também espaços com workshops e itinerários de visita extremamente interessantes na Escola São Rosendo e ao longo dos dois dias conseguimos que também num contexto já pós-Covid as 20 escolas do agrupamento, para além da Escola Sede naturalmente, circulem por todos estes espaços de atividades, portanto, como digo, nos dias 23 e 24. Mas também deixava aqui vivamente um convite a toda a comunidade educativa, porque as portas da escola estão abertas, para poderem também pais, encarregados de educação, familiares, entidades que queiram visitar também muitos dos projetos que temos e muito do trabalho de qualidade que é feito em todas as escolas do agrupamento. Estes dois dias também terminam em beleza, digamos assim, com momentos culturais, também vão ser protagonizados aqui, tanto hoje à noite como amanhã, também estão abertos à população em geral. Relativamente aos eventos de fecho de cada um dos dias, temos dois saraus, e esses saraus presencialmente têm as limitações de espaço e por isso tivemos que estabelecer aqui alguns critérios, porque muita é a gente que normalmente acorre a estes dois saraus, mas de qualquer forma também, até por aí, fica o convite, porque todos, como vão também ser difundidos online, também a partir de casa, os pais, os alunos e demais comunidade em geral, poderão acompanhar cada um dos eventos que arrancam a partir das 21 horas. E, portanto, também por aí é uma forma de estarmos mais perto dos pais e dos alunos de todas as escolas do agrupamento. Deixem-me só aproveitar para destacar, porque falei genericamente da estrutura desta mostra, mas queria aqui enfatizar alguns dos seus conteúdos maiores. Temos patente uma grande exposição de Land Rover também, temos o mercado de rua, muitas atividades dos projetos Cidadania, Erasmus+, atividades esportivas, atividades laboratoriais, atividades oficinais, dinâmicas ao nível dos clubes de artes, portanto, deixo aqui de facto um bocadinho o interesse para que quem quiser se possa juntar a nós e, portanto, tornar mais significativo este momento maior do nosso agrupamento.